Fortalezense, eu quero falar para você o que eu falei no bloco anterior em relação ao que eu ouvi da Luciana quando conversei com ela a respeito da situação do pai dela, que estava há um ano na fila aguardando a realização de um exame. E no momento que a prefeitura entra em contato com a Luciana para dizer que seria agendada aquela data do exame, infelizmente ela teve que dizer que não precisava mais porque o pai já tinha falecido. Lá no Bom Sucesso, o Bruno me contou que há quase 2 anos ele não vai na casa da mãe, que mora lá na Grande Portugal, onde eu morei. Porque a Grande Portugal hoje é dominada por outra facção. É por pessoas como eles que eu quero ser prefeito. Enquanto que alguns candidatos só andam na periferia em época de eleição, eu vim de lá. Eu acordei de madrugada para pegar ficha lá no posto de saúde do João 23 para ter acesso a uma consulta com um dentista. Eu peguei o ônibus da linha João 23 Centro para fazer meu curso de eletrotécnica lá na Escola Técnica Federal do Ceará. Meu primeiro curso de computação foi no ABC do João 23. Todas as oportunidades que eu tive foram graças à educação e à oportunidade. A oportunidade que eu tive, que eu quero levar para a Luciana, quero levar para o Bruno, eu quero levar para você. Chegou a vez de Fortaleza ter um prefeito com experiência em saúde, segurança e educação, para cuidar bem das pessoas e tratar a nossa cidade como ela merece. Eu estou pronto, preparado e querendo.